Fala galera, e aí, beleza? Como prometido, tô aqui com mais um vídeo de dica para iniciantes. E galera, dessa vez eu vou estar falando aqui do Large Emblem e do Very Large Emblem, beleza? Onde a gente consegue cada um, para que entregar e para que serve aí. Então, para começar, eu tenho que mostrar onde fica, né? Então, beleza, então galera, para não ficar muito agarrado aqui, eu vou dar aquele turbozinho no vídeo aqui mostrando o caminho aí. E deixar a musiquinha de fundo pra galera curtir. Então, bora lá, turbo. Como eu já peguei o Large M mesmo, galera, eu tô mostrando pra vocês a localidade. Ele fica dentro desse baú aqui, beleza? Então, pegando ele aqui, é só ir lá entregar o ferreiro André. Aí, aí, ó. Beleza, galera. Chegando aqui no ferreiro André, Jartórias. Ferreiro aqui, o vovôzinho aqui. Ao conversar com ele aqui, ele vai te pedir o Ember. E vai demonstrar um certo interesse e vai te pedir, beleza? Vai te oferecer o serviço dele. Aí. Só lembrando que ao chegar aqui vocês já conseguem, no caso igual eu tenho essa Longsword aqui, vocês já conseguem colocar qualquer arma que vocês tenham até mais 5, mesmo sem estar com o Ember, beleza? Então não precisa entregar nenhum Ember para ele para conseguir subir qualquer arma até mais 5 aqui, desde que vocês tenham a pedra exigida. Igual no caso eu tô subindo a Longsword, ela pede Titanite Charge. A Artorias, Astor Strixord pede Twink Titanite. A Drakesord pede Dragon Scale. Black Knight Halberd pede Twink Titanite. Vocês vão poder estar subindo aí até mais 5. Eu vou aproveitar, já vou dar uma upada nesse Black Ball of Paris aqui, que eu vou usar ele para pegar o Large Ember. Very Large Ember, né, no caso. Beleza, galera. Após vocês entregarem o Large Ember para ele, já tiver subido alguma arma até mais 5, vocês vêm aqui em Modifica Equipment e vai aparecer duas opções. Uma é essa aqui, que você vai poder passar sua arma de mais 5 até mais 6. Só vai aparecer aqui as armas que vocês já subiram até mais 5, beleza? Se você estiver com ela de até mais 4 para baixo, elas não vão aparecer aqui. Ou vocês vão estar passando ela para Hall. Aí, no caso, a Longsword, eu posso passar ela para a Longsword mais 6 ou a Longsword Hall, aí no caso Hall Longsword, beleza? Tanto ela como a Black Knight, enfim, por aí vai. Você vai poder upar ela aqui. Eu vou mostrar para cada um aqui do jeito filé bacana. Eu tenho aqui a Longsword, que eu vou passar ela para mais 6, porque eu quero mostrar para vocês a diferença de uma arma Hall para uma arma mais 6. No caso, ela pode subir até mais 10, beleza? Para isso eu vou ter que comprar outra Longsword, porque tem que ser feito com a mesma arma. Então deixa eu já subir ela aqui até mais 5, do mesmo modo que subir a outra. Só que, ah caramba, faltou. Deixa eu comprar mais pedra aqui, porque faltou pedra. Não pode faltar pedra, velho, porra. Não pode faltar dinheiro depois para upar as armas também não, mano. Beleza. Eu subi a Longsword aqui para mais 5 e já tem um aqui que tá mais 6. Eu vou terminar de subir ela aqui até mais 10, então, que no caso eu já passei ela de mais 5 até mais 6 usando o Large Ember aí. Beleza? Depois que eu passei ela para mais 10, ela some aqui. Eu só vou poder passar de mais 10 para mais 11 após eu conseguir o Very Large Ember, ok? E como eu tenho outra Longsword aqui, em vez de eu passar essa para mais 5, eu vou estar passando ela para Hall Longsword. Beleza, galera? Para estar mostrando para vocês a diferença. E eu vou estar passando essa Black Ball também aqui, porque o vídeo é mais focado nisso aqui mesmo. Então não vou usar esse save depois. Então eu vou vir aqui, eu vou pegar minha Hall Longsword e vou subir ela aqui até o tanto que dá para subir aqui. Ela pede Large Titanite Charge, tá, galera? Pode ser comprado como é, em Sands Fortress. Tem um vendedor lá em cima que fica vendendo. Como vocês podem ver
Então deixa eu subir a minha Black Ball of Paris aqui também, até mais 5. É, eu tô dando preferência pra Hall aqui, só porque é vídeo de demonstração. Porque se fosse pra evoluir mesmo, eu não faria isso. Então beleza, então licença aí, tio. É, agora eu vou mostrar pra vocês aqui a diferença da Longsword mais 5 pra Hall, né, no caso, e a Longsword mais 10. Vocês podem ver que a Longsword mais 5, ela de Hall, ela dá mais dano do que a Longsword mais 10. Porém, o Very Large Ember não me dá a opção de eu dar continuidade ao upando ela. Eu não consigo passar ela para mais 6. Ao contrário da Longsword mais 10, que eu consigo subir ela até mais 15. E com isso, o dano dela vai ficar maior do que a Longsword Hall. Resumindo, para você começar o jogo, se for uma arma que você vai descartar, eu recomendo você já colocar ela Hall de cara, porque o dano dela vai ficar maior mais rápido. Beleza? Se for uma arma que você for descartar. Agora, se for uma arma que você quer jogar com ela mais até o final do jogo, eu não recomendo vocês passarem para Hall. Repassem para mais 10. E em seguida, a sua arma estando mais 10 no Ferreiro de Anor Londo, vocês vão estar podendo passar ela para Lightning, que fica muito bom também, que vai ficar com efeito de luz, né, que é aquele choquinho que aumenta o dano bastante. E a Hall, e no caso, se você ela passar para Hall mais 5, você não vai poder, você só vai poder fazer essa junção no Ferreiro de Anor Londo só se você tiver com ela mais 10, ok? Hall não funciona. Uma coisa que eu não posso deixar de citar de jeito nenhum, galera, é que o fato da arma ter que estar mais 10 para mim fazer ela ficar elemental é mais assim exigido na parte do Ferreiro de Anor Londo, ok? Porque lá você de 10 você já passa ela para mais 1, no caso usando o elemental que você escolhe, você vai poder upar ela até mais 5. Em muitos casos no jogo, como Fire, Divine, ao você tá upando, ter upado a sua arma até mais 5, você já tiver entregue o Ember ou Ferreiro, você já vai conseguir passar ela para, no caso, se você tem uma Longsword mais 5 e você tem um Ember Divine e entregou pro Ferreiro, você já vai conseguir passar ela para Divine mais 1. E de Divine mais 1 você vai conseguir subir até mais 5 e vai ter que conseguir achar o Large Divine Ember para estar conseguindo subir até mais 10. Mas isso eu vou estar separando por categoria de vídeos para não ficar embolado, beleza, galera? Eu estou esforçando o máximo possível, e que já falando só do Large Ember e do Very Large Ember, não ficar muito embolado para vocês, nem muito grande o vídeo aqui. tem algumas coisas que a Hall consegue usar que as outras também conseguem. Eu vou colocar as duas aqui de uma vez para estar mostrando aí que é possível estar usando resina nas duas, que é dúvida que tem, né, a galera pergunta. Eu sei que tem muita gente que já sabe do bagulho todo aí, mas como podem ver, a resina fica habilitada para as duas aqui, tanto a Hal como a Longsword mais 10, e que essas resinas servem para aumentar mais ainda o dano considerável aí. No caso aqui eu coloquei o Root Pine Rinsing, e tenho aqui também o de fogo, só que eu não coloquei. Eu deixei para pôr outro de fogo, acho que eu nem selecionei. Ah, não, ele tá aqui sim. Então, beleza, galera. Até agora, o que eu tenho para falar a respeito do Large Ember, o que ele tem para te oferecer, é isso aí, os modos de subir ela até mais 10, o porquê é melhor você subir ela até mais 10 e até que ponto é recomendável você passar ela para Hall, que são as possibilidades que o Large Ember te oferece aí, beleza? Então, bora lá agora, Very Large Ember. Bom, beleza, galera. Então, vamos lá. Bora atrás do Very Large Ember. Aqui eu já deixei a água do New London Ruins baixa, beleza? Pra estar mostrando pra vocês é um jeito bem rápido aí de estar achando o Large Ember aí. Por isso, o Very Large Ember, né? Perdão. E só explicando pra galera o porquê de eu estar fazendo separado, galera. Porque dá pra explicar melhor. Porque se for pra mim mostrar todas as localidades de todos os Embers, como upar cada um, cada pedra que cada um usa e onde farma cada pedra, demoraria aqui no mínimo 3 horas de vídeo. Aposto que esse daqui deve ficar numa média de 10 a 15 minutos aí. Olha que eu tô falando só de 2, beleza? Então, queria deixar claro pra vocês o porquê eu tô fazendo desse jeito. Igual no caso, quando eu for falar do Divine Ember, eu vou falar do Divine Ember e o Very Large Divine Ember, beleza? Pra ficar bem
filé, qual que é as pedras que pede, onde que entrega. E vai ficar bacana. Com certeza vai ficar uma coisa bem bacana para vocês entenderem aí. É, para quem não sabe ainda. Claro. Então, beleza, galera. Eu vou começar mostrando para vocês aqui. É, o único lugar que eu conheço, se tiver alguém que sabe de mais algum lugar, que tem para farmar é Titanite Slave, que é a pedra que eu preciso para subir até mais 15. São desses bichos aqui e são drops raríssimos, raríssimos no jogo. Mesmo esse filho da puta tá querendo me favorizar, meu irmão, olha. Tô doido, eu vou ter que matar você, rapaz. Difícil, sai de perto dessa parede aí, cara. O cara só fica perto da parede, mano. Aí não dá não, como é que faz, cara? Morre. Vamos ver, quem sabe ele me dropa um Titanite Slave aqui. Ah, dropa. Mas ele dropa Titanite Slave e Titanite Shank, tá, galera? Muito raro ele dropar Titanite Slave, mas já dropou pra mim. Eu falo com toda certeza do mundo que ele dropa Titanite Slave. Beleza? Fora isso, eu vou mostrar mais dois lugares onde vocês conseguem o Titanite Slave. Mas antes, vamos focar aqui na... Ah, não vou nem pegar. Eu peguei, eu morri aqui. Vou nem pegar minha Souls não, velho. Subir correndo aqui, tem que ficar ligado que esses bichos vêm atrás da gente aqui, igual uma caninana, mano. Parece que os bichos tá morrendo de fome. Eu custei matar o caveirão ali, porque o meu char tá fraco. Eu queria o char simplesmente pra fazer essa gameplay, que eu não vou passar correndo rápido demais, não. Pra vocês entenderem aí o caminho. É, ficar mais fácil pra vocês entenderem o caminho, beleza? Então, fica aqui, ó. O Very Large Emblem fica aqui dentro desse caixote aqui, ó. Beleza, galera? Então tá aí. Então, de volta. Olha, rapaz, o filho da puta. Vocês viram? É, tá, então, o Very Large Emblem. Vou cometer um suicídio louco aqui. E bora lá no ferreiro. Oi, errei. Beleza, então, galera. Bora lá. Deixa eu dar linha na pipa aqui. Aí, ó. Vamos voltar no ferreiro aqui, ó. Tiozão. É o tiozão, velho. Eu passei elemental de fogo só pra me chegar aqui batendo no... Ah, tô gastando à toa aqui mesmo, aqui brincando. Então é o seguinte, galera, conversando com o tiozão aqui. Ele, você tem o Very Large Emblem, o Shem dá, você vai dar o Very Large Emblem pra ele. E aí vai ser a mesma coisa da outra vez. É, as armas que você já upou até mais 10, você vai poder passar ela até mais 11. Vai ter essa opção a mais aqui que vocês estão vendo agora. E como vocês podem ver, não apareceu a HAL, porque a HAL ela é limitada, por isso que ela aumenta o poder mais rápido. Ela, você pode conseguir usar resina nela, né? No caso, resina de fogo, é, resina de eletricidade, mas vocês não podem colocar ela elemental. Vocês vão precisar da resina sempre para estar colocando a HAL mais forte depois que ela chega em mais 5. Então, beleza, vamos lá. Longsword aqui, mais 11, né? Pede Titanite Shank. Eu já mostrei agora aí uma forma de farmar o Titanite Shank e o Titanite Slave, apesar de ser os drops que serem raros. Mas acontece, a esperança é tudo aqui. Então beleza, depois que vocês passaram ela aqui pra mais 11, ela já vai sumir. E ela já vai vir pra aqui pra baixo aqui já, eu posso subir ela pra mais 12. E vai acabar meus Titanite Shank aqui, galera. É, e se vocês pararem pra analisar aqui... Quer ver? Ela já tá em mais 12. É, deixa eu ver aqui a Lahal. Ela está em mais 12, tá pegando 166. Ela, lembrando que ela chega até mais 15. E ela vai passar, ela deve dar uns 190 por aí, quase 200 ou 200 de dano. Então ela vai ficar mais forte do que a HAL. Por isso que eu falo que as armas que vocês forem levar até o final do jogo, vocês nunca passam pra HAL. Sempre no início vocês passam pra HAL as descartáveis. E logo depois que você... E ela já vai ficar mais forte quando vocês passarem ela para mais 15. E além de vocês passarem ela para mais 15 e elas ficarem mais fortes, vocês vão poder estar usando, no caso aqui, a resina nela ainda, que vai colocar ela mais forte ainda. O que vai ficar, aumentar um dano bacana aí. Vai poder pôr fogo na galera aí, ó. Lembrando que até mais 14... Para subir ela até mais 14, ela vai pedir Titanite Shank. E para subir, terminar de subir ela de 14 até mais 15, ela perde Titanite Slave, Titanite Slave, beleza? E as melhores formas de adquirir esses itens
Primeiro vamos começar a falar do Large Titanite Charge. Tem três lugares que eu recomendo vocês a fazerem drops de Large Titanite Charge. Eu vou mostrar na tela aqui agora para vocês quais os bosses, ou quais os inimigos que dropam esses itens aí com mais facilidade ou menos dificuldade. Então tá aí na tela para vocês verem. E o Titanite Slab, vocês vão conseguir matando esse boss aqui de Asylum. E vão estar conseguindo também mais um Titanite Slab dentro desse baú aqui, que fica onde fica o Calamity. Nesse caso, é só para quem tem a DLC, tá galera? E se alguém souber mais de alguma outra forma aí de conseguir Titanite Slab, eu já ouvi falar que tem jeito de conseguir naqueles tatuzinhos de diamante que fica na ida do Path of Dragon. Mas eu nunca consegui drop daqueles bichos, então não vou falar no vídeo, mas se alguém já conseguiu, pode colocar aí também, beleza? Titanite Chunk, melhores lugares que tem para farmar Titanite Chunk, eu recomendo nesses gigantões que ficam no salão de Anorlond. Eles dropam com mais facilidade disparado, são os bichos que dropam com mais facilidade ou menos dificuldade. E tem esses caveirões aqui também, que dropam tanto o Titanite Slab com muita raridade e o Titanite Chunk também, galera. Beleza? Eu recomendo esses aí pra vocês, que é mais difícil. Eu acho que eles dropam com mais facilidade, beleza? Então, fica aí. Espero que gostem da dica. E se tiver alguma coisa pra acrescentar, pode estar acrescentando aí nos comentários. Com certeza vai ter bastante coisa pra acrescentar aí, que a galera é foda, saca mesmo. Mas eu espero ter dado um apoio, um empurrãozinho pra galera que tá começando aí, beleza? Então conta com um likezinho no vídeo, se possível favorito o vídeo aí pra tá divulgando o vídeo, o canal, e ajudar quem também está começando. E valeu galera, favorito, que já tá um favorito, porra. Inscreva-se aí também galera. Nossa, mas aqui, essa luzinha aqui deu um tchanzinho nela, graúdo, olha que linda, velho. Então beleza galera, fui, até a próxima dica e valeu, até mais aí.